pessoal, boa tarde a todos. Pessoal, ai, eu tenho notícia boa para dar. Depois de não sei se é uns 4 ou 5 meses que não chove, deu uma chuvinha. Uma chuvinha boa, uma chuvinha calma, sem vento, sem trovão, sem relâmpago. Não escorreu enxurrada, não. Mas deu para molhar a terra, então vai ficar uns 3 dias, vai ficar de boa, né? Tranquilo. Ai, bom demais. Muito bom, Deus é muito maravilhoso. Aí, pessoal, me deu vontade de trabalhar. Quando o roceiro vê, assim, chove, dá um chuvisco, aí ele quer plantar, quer capinar, quer cuidar da roça, da lavoura, né? Então, eu, como não tenho lavoura grande, eu vou cuidar da minha pequena mesmo. Aí eu ia, inclusive, eu ia até fazer um vídeo, porque acabou, hoje chegou o restante dos materiais, né? De fazer minha casinha. Aí eu ia mostrar, mas como tá lá em cima e tem, o vizinho tá trabalhando com a bitorneira ligada, então faz muito barulho. Vai que eu não falo não. Faz muito, tá assim, barulho. Eu não quero incomodar meus seguidores, né? Quero um vídeo assim, tranquilo, de boa. Então aí amanhã mais cedo, eu vou fazer o vídeo, mostrar os materiais que eu comprei. E agora é só com a benção de Deus para comprar mais. As portas não veio, nada do banheiro. Aí, inclusive, pessoal. Aí, que acontece? Combinei com o predeiro tudinho, né? O predeiro me deixou na mão. Arrumou outro serviço, trabalhando, falou assim, ó. No sábado ele falou assim, na segunda e terça eu não vou poder vir. Só na quarta-feira. Quando a quarta-feira amanheceu o dia, deu 7 horas, deu 8, deu 10, deu meio-dia e nada. Aí eu falei pro meu menino, liga lá pra ele, saber se ele vai vir. Aí ligou pra ele, ele falou que não pode vir mais. Que ele arrumou outro serviço, né? Fechado. Me parece que é um serviço fechado, né? Aí ele falou que só pode fazer o serviço para mim sábado e domingo. Aí para mim não serve, não. Desse jeito eu não quero, não. Aí eu falei com um outro aqui, um vizinho, tá trabalhando. Aí, mas ele vai uns 15 dias, talvez até 20 dias. Aí eu já comprei os materiais tudo. Aí veio a chuva, molhou, mas não vai chover assim para atrapalhar, não. Vou esperar, né, pessoal? Aí, enquanto isso, aí eu vou deixar o meu Pix aí, quem quiser fazer uma benção para me ajudar na construção da casa, por livre e espontânea vontade. Pois é, pessoal, aí eu vou deixar o meu Pix lá, porque já teve gente que me pediu. Pediu para mim fazer uma vaquinha para comprar o resto dos materiais. Pediu para. E tem gente falando, deixa o seu Pix lá, pede. Pede, porque para um é muito, mas para todos não é muita coisa, não. Então, que eu puder ajudar, porque agora o que eu comprei só, e que eu vou fazer o vídeo amanhã de tudo, né? Aí eu tenho só o dinheiro do perdeiro. Só do perdeiro. E se não for muito dia, né? Aí eu não posso desviar o dinheiro do perdeiro, não posso. Então, não comprei uma janela, nem porta, nem. Principalmente o banheiro, né? Tem que arrumar as portas, nós faz de tábua, faz de lata, dá um jeito. Aí, próximo mês, Deus abençoa, vai ajudando, né? Vai juntando um pouquinho daqui, outro dali. E Deus não desampara, não. Deus é bom, é maravilhoso. Então, tá bom, pessoal. Esse vai ser o meu vídeo de hoje. E eu vou cortar umas folhas de banana. E eu vou deixar o Pix no primeiro comentário. Deixa eu pegar aqui. Vou cortar aqui, ó. E quero falar uma coisa, pessoal. Essas folhas secas não vai dar. Meu facão tá ruim pra cortar. Pra cortar, sabe? Ele só corta a mais as verdes. E quando solta o cacho, a gente não pode cortar mais. Porque quando ele solta o cacho, pessoal, ele não vai solta folha mais. Ele só solta folha. Ah, solta o cacho. Soltou o cacho, ele não solta. Aí não pode.
Tem que ser antes. Essa seca não vai ter jeito de cortar. Esse ali tem caixinha pequena. Que essa aqui foi o fogo esquentou, pessoal. E a gente joga assim, ó. Não pode jogar muito não. Agora essa seca não vai cortar não. Vou cortar mais as dali de cima. Vamos cortar as minhas lá da minha hortinha. Tem que amolar o pacote. Aqui, ó. Vou cortar essas aqui. Esse aqui é da do de lá. Olha os pezinhos de coentro, não nasceu? Este facão. Dá força pra ele, tá? Tem que dar força. Os galinhos comem essa folha, né, pô? Come. Aham, vou pegar ela pra ela, assim. Ixi. Joga ela pra ela, né? Tá bom? Esse aqui não corta de jeito nenhum. Eu gosto aqui. Posso cortar. Ixi, Maria. Fiz uma derrota. Aqui é para desabafar meu pé de uva, né? Se não tirar ela, não desabafa. Pronto. Botou o olho. Aí agora amanhã eu vou amarrar ele. Ele brotou tudo. Vamos jogar para as galinhas, né? Ou não? Amanhã joga, né? Jogou muita coisa no vídeo de hoje. E este é o meu vídeo de hoje. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Tchau, um beijo, um abraço para todos os inscritos. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.